O último assunto que a gente trabalhou foi justamente a questão da pré-expressão, né? Que é o caminho que o ator usa para se preparar para construir a sua presença cênica, que é essa forma dilatada de comportamento corporal que ele traz para a cena, né? Então, essa cena que a gente trabalhou, né? Ela tem esse aspecto, né? Ela representa justamente a passagem da pré-expressão para a expressão. Então, é um exercício no qual as atrizes elaboram a sua forma de se apresentar diante do público, né? Então, houve um treinamento, houve uma preparação, um estudo cultural, um estudo estético que junta, que reúne os elementos que a gente já discutiu aqui, né? Que a gente considerou como elementos de pré-expressividade. E agora a gente teria já esse corpo com uma elaboração pessoal, própria, individual, e que é colocada a serviço do jogo entre os atores, no caso entre as atrizes, com um olhar de fora, né? É esse o jogo que a gente trabalha aqui. Tem o corpo como princípio e essa passagem da pré-expressão para a expressão. Então, é uma cena que o Ronald dirigiu com as atrizes Nicole e Carol, né? Pega o microfone, fazendo favor, Ronald. Aí, então, o Ronald foi quem eu orientei, mas ele quem dirigiu a cena, e eu acho que é um bom exemplo para a gente continuar esse estudo do corpo artístico. A cena foi um processo que durou um ano. Partimos dos princípios que o Agnaldo apresentou, desde o treinamento, enfim, até chegar à dramaturgia. E a gente trabalhou o conto do Júlio Cortázar, que é distante do livro O Bestiário. E a cena chama Não Posso Morrer Sem Dizer. E aí foi muito difícil o processo de construção, do passagem do treinamento para a construção da cena. O que vocês sentiram? Durante o processo, a gente foi sempre juntando cenas, de pouquinho, partindo do improviso, e unindo para a construção da cena final. E aí o Ronald propunha e a gente respondia com ações de acordo com as propostas. No começo a gente não sabia qual que era o conto, e aí era realmente a partir dos exercícios que ele passava para a gente, do improviso, das ações que ficavam mais legais e que combinavam com o texto. E aí depois, quando ele apresentou, foi quando a gente uniu tudo e juntou numa partitura, que virou a cena que a gente acabou de apresentar. E acho que é isso, tem muito da gente em tudo que a gente acabou de fazer. Eu acho que fica bastante legítimo o processo de construção de uma cena partindo disso, né, do encontro. E aqui a gente tem uma coisa essencial para a questão do corpo artístico no século XX e agora no século XXI, né, que é a centralidade do ator no processo. Então, existe um jogo entre a direção e a atuação, que é de provocação, que é de encontro, de estímulo, né? E a partir disso, a palavra que elas usaram, né? A improvisação. A improvisação, eu acho que na verdade a improvisação é que une o corpo cotidiano com o corpo extracotidiano, une a vida com a arte. Por quê? No teatro, se você decora e se você decide que já sabe o processo, já sabe o processo, já sabe o final, já sabe o resultado, você tem uma coisa falsa. Na vida não tem jeito, eu vou atravessar a rua, nada me garante que eu termino de atravessar a rua. Nunca. Nada me garante que o que eu começo eu vou terminar, né? E aí é que está o grande lance. Embora a cena seja preparada, eu preciso ter um estado de espírito que me diga, nada me garante que vai dar certo, né? A gente constrói a partir dessa questão da improvisação, a gente vive improvisando. E aí, quando constrói a cena, parece que o improviso morre, né? O nosso grande exercício é esse, né? Tentar conectar. Como é que é o corpo extracotidiano, as ações são extraordinárias, mas eu preciso manter o caráter vivo. O que é a vivacidade da cena? É manter a possibilidade de dar tudo errado. Olha que louco, que é mágico, né?
Então, principalmente o teatro contemporâneo, é esse que tem o corpo artístico como princípio, a elaboração da cena vem da improvisação e não da certeza, né? E esse estado de insegurança que existe nas relações, na cena e na nossa relação com a cultura, né? Isso é muito importante, assim, acho que finaliza bem essa explicação. Pensar nisso que vocês falaram, né? A gente mantém uma cena decorada, a gente mantém a instabilidade do improviso na cena. A gente não faz com que ela se transforme em um objeto fechado, fixo. Acho isso muito importante, porque mantém vida e arte unidos. Música.